forma de pensar. Nobre multi e dom amena, boa noite com uma alegria. Veio a si em hora da pena para ouvir a cantoria. A boa noite para quem veio de Caís ou nas vizinhas e que se encontram no seio aqui do Largo das Fontinhas. Meu senhor sai em ter rodeio, povo honesto e companheiro. Boa noite para quem veio ao Largo do Arieiro. Talvez foste mais certeiro e entraste melhor nas linhas, mas eu acho que o arieiro também pertence às fontinhas. João, não foi intenção minha, não tive tal velhacaria. Sei que arieiro e fontinha são da mesma freguesia. Não foi para me emendar, José, eu já te conheço, mas as coisas no seu lugar tem sempre o dobro do preço. Eu tô bem a ti, te conheço, e vós sabeis bem, multidão, que as minhas quadras são pobre piso ao lado das do João. As quadras vêm da lembrança e conforme os inspiradores, mas elas não vão à balança nem o peso dos cantadores. Se pensar-se bem no que se diz, ó João, nesta freguesia pomos o povo como juiz de cantigas na cantoria. O povo é que aprecia a pergunta e a resposta, mas às vezes a cantoria não é aquilo que eu gosto. O freio até faz uma aposta,
Para a frente que isto vai. O povo está nisso que gosta. Há diferente festa na praia. Há sempre gente para os arraiais, para os enfeitarem bem, para cavar os quinteais. É que não aparece ninguém. Sempre tantos. Que pra tudo se ajeita. Mas só não há quem cabe os cantos pra cemiteira ser bem feita. Sabes bem que o nosso povo que leva uma vida honesta e que não é nada de novo, toda a gente gosta de festa. Nossa gente é honesta. Tem pouco que se tira o falho. Meus senhores, não é só festa, a vida toda é trabalho. Aqui de verão é para divertir da maneira que estão vendo, e de inverno para dormir, e assim vamos vivendo. De verão é para festejar. Nossas festas em comum, de inverno é para falar da vida de cada um. E se a coisa falhar por dificuldades bastantes, eles começam a brigar contra os nossos governantes. Há pessoas importantes gostam os enredos, mas os nossos governantes também têm os seus emendos. Dão subsídios para os tratores que têm sido uma delícia, e ainda depois os lavradores vão com pedras na polícia. Talvez falhe a razão. Não há pontos nem precisos, porque tudo vem junto.
tens sucessivos que são precisos. Eu também tenho apanhado, da verdade não me desvio, mas tenho andado calado, ninguém me ver dar um polio. O João é dos colegas honrado, tem tudo como é certo, e por andar-se precalado, tenho sobre si de o mais perto. Anda o povo a preguejar numa constante revolução, e o governo é que há de dar, mesmo sem ter obrigação. O João fala desta forma, tem de falar tal vício, mas o governo numa dorma vale aquilo que é preciso. Eu apenas só vou vivendo e fugindo à traição, e se me vão recebendo esse pouco que me dão. Injustiça há na nação, nota aquele que previsa, porque estão dando ao João aquilo que ele não precisa. Com a tua situação, porque eu sei que tu não sabes se eu preciso ou não. João, eu pouco me dedico, colega meu, sei que és o homem mais rico que vive em São Bartolomeu. Meu, eu agora justifico esta resposta pereira. Eu de saúde sou rico, tenho saúde quanta queira. Senhor, eu aqui não fico, estou ao lado do companheiro. O João de saúde é rico, e é rico em dinheiro. Tu estás fugindo à lei para fazeres o teu engenho, porque eu nunca te mostrei as poucas cadernetas que tenho.
sei que o João bem vos falava. Nobre povo da terceira, e se as cadernetas me mostrava, falava de outra maneira. Eu acho que a maior riqueza que nos pode fazer companhia é a gente ter na mesa o pão para cada dia. Mas eu ainda tenho outra virtude, e se notarem bem a fundo, meus senhores, é a saúde, a maior riqueza do mundo. Pode ser um milionário que tenha tudo quanto queira, se tiver a vida ao contrário, vive na maior rasteira. Até o maior milionário às vezes a vida o cobre. Cristo morreu no Calvário, João como ser mais pobre? Há muito rico que tem prédios e na vida tem audácia e uma gaveta com remédios que parece uma farmácia. Se notarem bem a fundo, desde o velho à juventude, verem que ele é rico neste mundo, mas é pobre de saúde. Se a gente não tivesse saúde, não vinha para aqui cantar. Por isso, graças devemos dar. Se notarmos tudo a fundo, viemos para te cantar, graças ao Criador do mundo. Viemos para a cantoria, sem termos coisas diferentes, porque o povo que aprecia estão aqui todos presentes. Veio estas pessoas amigas, quedamente não te saia, porque gostavam de cantigas, se não tinham ido para a praia. Dizem que a cantoria anda em crise,
ultimamente às cambrelas. Mas enquanto houver quem improvise, há sempre quem vá a elas. A cantoria, criatura, és mais velho, eu sou mais novo. Ainda ouça a cultura que se vende nosso povo. Enquanto houver cantadores daqueles que não desava, e houver apreciadores, a cantoria não acaba. Enquanto houver mau e bom, quem venha pra aqui cantar, e Deus alguém veio isto de um, a cantoria não vai e acabar. Há cantadores que dão cortes e que têm belos caminhos, e o que dá a força aos fortes é os que são mais fraquinhos. Há os sules, há os nortes, há o terra, há o mar, há os fracos, há os fortes, cada um tem o seu lugar. Se fossem todos iguais, pela mesma medição, não havia nos arraiais quem prestasse tanta atenção. Se é divina providência que é o limo do que vai para os nortes, dissesse a todos a inteligência, não iria para cus nem fortes. Eu acho que a inteligência é coisa que não se sacode, a que vai da competência daquele que faz o que pode. Deus do céu é todos acorde, quer da frente ou quer do lado, e quem faz aquilo que pode, a mais não é obrigado. Até o sol que aparece no seu calor normal, e quando aparece aquece para todos por igual. Se notarem, ó senhores meus, o sol lastro isto
estandarte. É o sinal do que Deus nunca pôs ninguém de parte. Eu acho que a nossa vida, nos dias em que vivemos, que só deve ser medida pelaquilo que temos. Se notarem bem, minha gente, verem que o Pereira razão tem. É porque ninguém está contente com o que Deus nos dá por bem. A vida tem esse feitio na nossa forma de viver, que temos sempre um vazio que só a morte é que há de encher. Tem sempre qualquer criatura um vazio para encher, que só a negra sepultura é que o punho onde deve ser. Isto não interessa a ninguém, para quem pensar um segundo, mas são coisas que já vêm desde o princípio do mundo. Desde o princípio ao fim, o mal vem e o pra terra. Abel matou Caim para se iniciar a guerra. Ele matou o seu irmão, o que não era necessário. A prova que o seu coração tinha um pensar ao contrário. Mas meditem bem a fundo, Abel pensava ao contrário, até o rei deste mundo teve que morrer no Calvário. É uma prova que a morte não pode ser esquecida, e ela é que é o corte das ganâncias desta vida. Se não dermos importância ao viver do dia a dia, meus senhores, a ganância no mundo não existia. Nós abrimos a boca à sorte, cantando constantemente, e às vezes falando na morte,
sem julgá-la de ser para a gente. Sei que há o fraco e há o forte. Há o que tenho, não tenho querer. O primeiro sinal da morte, meus senhores, é o mercer. Na morte não vamos falar, e nem nela que discutir, que é para a gente não matar o povo que veio ouvir. Mas se pensarem, podem crer, meus senhores, pensem mais para bem. Se Jesus Cristo quis morrer, nós vamos morrer também. Nós andamos sempre em lodos, a baixar e a subir. E se ela é para todos, nunca podemos fugir. Quem bem pensa e bem crer, quer o fraco, quer o forte, meu senhor, o nascer é o primeiro sinal da morte. Ilustre povo honrado.
homem sair, tem o seu destino marcado. Dizem que o destino marca e que até que marca a hora, mas há quem se encharca pela sua vida fora. Há o fraco, há o forte, há o chorar e há o sorrir. Meus senhores, mas à morte nenhum de nós pode fugir. A morte é problema que tem uma forma seguida e não há quem a não tema ao passar por esta vida. A morte é um esquema, meus senhores, de pontos a pontas. A morte não é problema, o problema é darmos contas. Cada qual deve pensar conforme a sua inteligência, e as contas só pode dar pela sua consciência. O pior povo feliz, que os veio um alvareiro, é que depois da morte o juiz não se vende por dinheiro. Cada qual há de esperar. Posso te afirmar aqui, e Deus só lhe pode dar aquilo que for para si. Vós sabeis, multidão querida, que eu falar não é verdade, mas o que fazemos nesta vida é recompensado na eternidade. Não tem mais que avançar, não sei se o povo prefere. Tu não é que vais pagar pelo aquilo que eu fizer. Sabem estes amigos meus desde o filho ao pai e à mãe que esse juiz que é o Deus ninguém paga por porque não tem. Para isto não ser mais seguido, nem maçar os que aqui estão, eu vou-te fazer um pedido, não
não sei se aceitas ou não. Sabe toda esta multidão, desde o homem até à mulher, que eu deste amigo João aceito o que ele quiser. O pedido tem a intenção e apenas a fatalidade é de dar a terminação. Não sei se é da tua vontade, João, vamos terminar. Perante senhoras e senhores, e vamos dar nosso lugar a outros dois cantadores. Nós fomos os dois primeiros nesta nossa atuação. Talvez não formos traiçoeiros, embora com algum baldão. Trabalhamos de cantoneiros em vésperas da procissão. Nós, excelentes corações, tivemos aqui a cantar. Demos voz às orações, pequenas como quem não sabe rezar. Como se faz para as eleições, vem outros para tudo ganhar.